damn, I think that's perfect. Yeah, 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 every lesson learned, yeah, yeah, aprendi cada lição, yeah, ela se amarra no vilão, yeah, yeah, eu mando eu é o irmão, yeah, a esprata cravejada, por não entendo a Juliette, me chamando o guarda ali em aspeito. Pelos budi tá ligado, guerras mesmo. Ei, esse jeito tá acontecendo tudo de uma só vez, eu entendi. Quem quiser vir com a gente, tudo bem. Entendi muito o que falar também. Só deixar a resenha bonita, linda. Tá ligado, a vida é infinita. Esse que é o EPC, que é a apresentação. Eu entendi, esse é a minha visão. Tudo vai levar a sério, você vai decidindo. Tá no caminho, eu tô falando na vida. Você pega me para, a pensar nessa vida. Tudo que for realidade, a gente nunca não, yeah. Ei, eu quero além da realidade de tudo aquilo que vocês vêm cara além. Yeah, ei, yeah. Hoje eu sei que às vezes tá dentro de tudo que eu não sei, yeah. Mas pra mim tá tudo bem. Controlo a minha emoção e sigo além. Firme forte na missão, às vezes dói. Dá uma decaída, mas não vou desperdiçar. Porque voa e tudo da minha frente então. Só quando eu paro pra lembrar que eu não tô na missão. De estar comigo mesmo e nunca desistir. De ser eu mesmo e conseguir estar aqui, yeah. Satisfação. Todas que rolaram aqui nessa missão que ainda não acabou. Mas vai acabar. Algum dia tudo tem que recomeçar, yeah.